Mais uma vez, o mundo do MMA foi frustrado por Khamzat Chimaev. E o próprio Chimaev foi frustrado pela maldição que assombra sua carreira. Porque é simplesmente incrível. Toda vez que esse cara é escalado para uma grande luta, algo acaba acontecendo. E na maioria das vezes o problema é com ele. Lesão, intoxicação, Covid, etc. Dessa vez, Chimaev receberia a luta mais dura de sua carreira, só que também a mais importante. Ele enfrentaria Robert Whittaker, ex-campeão do peso médio. O príncipe da categoria, o bicho papão dos 84 quilos. Eu só não chamo ele de Robert o Diamante Whittaker porque, pelo menos, ele já segurou o cinturão linear. Seria a grande oportunidade do Chimaev enfrentar um cara que poderia levar ele, finalmente, à disputa de cinturão. Curioso, porque há 4 anos atrás, quando o Chimaev chegou no UFC, todo mundo tava cogitando que ele poderia ser o primeiro triplo campeão, mas cá estamos, 4 anos depois, e ele sequer disputou o cinturão uma vez. Enfim, como vocês sabem, eu trouxe o vídeo aqui no canal, a luta acabou caindo, porque o Chimaev teve uma braba intoxicação alimentar, e quem entrou no lugar foi o Ikram Alisherov, vulgo Asqueroso, que assim como Chimaev, também é uma grande promessa da Rússia. Claro, as expectativas em torno do Ikram Alisherov não são tão altas quanto a do Chimaev. Por exemplo, ninguém tá falando que o Alisherov vai ser o próximo triplo campeão, duplo campeão do UFC. Mas é inegável que também tem muita expectativa em torno dele. Tanto que, apesar de ser desranqueado e ter apenas 2 vitórias dentro do UFC, já tentaram emparelhar ele com 3 caras do top 5. Paulo Borrachinha, Nassourdine Imavov e agora o Robert Whittaker. Curiosamente, ele entrou no lugar do Chimaev, o único cara que o havia vencido no MMA. E agora aqui está ele, pegou sua oportunidade, ele ia lutar no card da semana passada, mas aí recebeu o chamado e pegou essa oportunidade. Então, apesar de ter pego a luta em cima da hora, ele pelo menos teve um camp completo. Só que ele não foi voltado para o Robert Whittaker. Mesmo assim, o Asqueroso tava em forma. E aí, de duas uma, ou a gente veria um caso bem similar a Alex Poatan contra Sean Strickland, onde o desranqueado acelerado ao topo surpreende e consegue um expresso rápido ao top 5, ou veríamos um choque de realidade, o Whittaker passando o carro em cima do Asqueroso e mostrando por que existe ranking dentro do UFC. E foi o cenário B, e Ikram Alisherov nem deu pro cheiro. Sucumbiu ainda no primeiro round, caindo no mesmo uppercut que o atingiu contra Khamzat Chimaev. Bob Knuckles então conquista seu primeiro nocaute desde 2017, que foi quando ele quebrou a banca nocauteando Ronaldo Jacaré, e foi sua primeira vitória no primeiro round desde 2016, que foi quando ele nocauteou o Derrick Bronson lá na Austrália. Vitória fácil, tranquila, basicamente saiu ileso. E assim vem a pergunta. E agora? Daniel Cormier, na entrevista pós-luta, já deixou a ideia. Que tal o Whittaker servir de reserva pro UFC 305, em agosto? Podendo entrar no lugar de Dricos du Plessis ou Israel Adesanya, caso um dos dois acabe se lesionando. E como lutas canceladas estão virando a nova normalidade do UFC, a gente tá vendo isso nas últimas semanas, eu acho que, pra não arriscar, o Dana White vai querer sim um reserva pra essa luta. O próprio patrão disse que topa essa ideia e o Whittaker também aceitou. Mesmo assim, o Whittaker tem um grande problema pela frente. Tudo bem, foi uma grande vitória, mas ainda assim não foi suficiente pra barrar a concorrência. E essa concorrência se chama Sean Strickland. No momento, o Strickland é quem tem a preferência de enfrentar o vencedor de du Plessis contra Adesanya. Afinal, ele já venceu um dos dois e o outro só perdeu em uma das decisões mais polêmicas dos últimos anos. Em contrapartida, o Whittaker já perdeu para os dois. Foi nocauteado ano passado pelo Dricos du Plessis, também já foi nocauteado para o Adesanya e perdeu em outra oportunidade. São 2 derrotas contra o Adesanya. Então não tem discussão entre ele e Strickland. O Strickland sai na frente. Nem mesmo o fator comercial ajuda o australiano. E digam vocês, o que, é que vocês preferem? Adesanya contra o Whittaker 3, du Plessis contra o Whittaker 2, ou preferem Adesanya contra Strickland ou du Plessis contra Strickland 2? E o próprio Strickland sabe disso, sabe que tá bem confortável, que ele não tem basicamente nenhuma concorrência no momento e tá disposto a simplesmente esperar, não precisa fazer nenhuma luta nesse meio do caminho. E como eu não imagino que o Whittaker vai entrar nas redes sociais, xingar o Strickland, chamar ele pra fazer uma luta e sair dessa espera, eu acho que o australiano fica meio que numa encruzilhada, porque ele também não pode ficar esperando a luta do du Plessis contra o Adesanya acontecer, esperar pra luta do Strickland contra o vencedor dessa luta também acontecer, pra depois ele ganhar a chance pelo cinturão. Até porque tem Nassourdine Imavov e Brandon Allen também chegando atrás dele. Então eu acho que o Whittaker vai acabar tendo que enfrentar um dos dois, ou Imavov ou Brandon Allen. Outra coisa que já foi adiantada pelo Dana White é que, pelo menos por enquanto, não vão tentar remarcar a luta dele contra o Khamzat Chimaev. Na coletiva de imprensa, depois desse evento da Arábia Saudita, inclusive o Dana White parecia um tanto
desmotivado, meio que de saco cheio do Chimaev. Disse que ele pode voltar no UFC 308, que vai acontecer na Arábia Saudita, mas ainda assim deu pra perceber um tom de saco cheio, tô cansado, não vou mais criar expectativas. Bom, pelo menos foi isso o que eu vi. Falando no Chimaev, voltamos ao início do ciclo. Ele já apareceu nas redes sociais dizendo que ainda tem assuntos inacabados com o Robert Whittaker. É aquele ciclo. Chimaev entra nas redes sociais, desafia alguém, a luta é marcada, a luta é cancelada, aí ele volta para as redes sociais e tudo recomeça. Quanto ao Ikram Aliskerov, eu ainda acho que futuramente ele vai ser um grande nome do peso médio. Basta você puxar as credenciais que ele teve lá na Rússia, as medalhas que ele conquistou, os campeonatos que ele já venceu. Mas é inevitável que essa derrota fácil pro Robert Whittaker, mesmo levando em conta todas as circunstâncias que essa luta aconteceu, não há dúvidas que isso vai atrasar bastante ou dar uma esfriada no hype. O que pode ser até bom. Crescer sem toda essa expectativa pode ser um bom sinal. E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, já ativando o sininho das notificações para não perder o próximo conteúdo. E é isso. Muito obrigado por terem assistido e até a próxima.